Olha a água geladinha, olha a cervejinha gelada, olha a água gelada aí. Toma uma água, moço. Caralho, vou chegar na rádio. Aí bolsinha, R$40. Aí no meio da tela. É R$30 a camisa polo. Arquídea top, lá da Ponte Alta, só orquídeas originais. Incrível. Ali é o hotel São Judas, ao não para contato ali, ó. Do lado aqui da Ponte Alta aqui, ó. Vamos sair ali agora. O pessoal ouvindo as músicas ali. Olha, eu vou estar entrando mais ou menos por aqui, assim. Simbora aí. Uma camisa 35. Top show. Usa R$50, cara. É 30 e 100. É, as mochilas, valor bolsa de viagem, R$25. Excelente preço. Trabalha aí, pai. Austena, R$69,99. Top. É, produtinhos para dono de casa, cama, mesa, banho, tapete, regatinha, blusinha, R$10. O movimento, como eu estava falando, está um pouquinho baixo hoje. Olha, camisa 1x20, 3x50. Incrível. Olha, a blusinha. Calça. Eu gravei com a minha mãe aqui. Casal. Canal Juninho Plus. Beleza. Olha, as camisas, R$15. Pessoal, peço desculpa pra vocês que nem sempre a gente consegue pegar o preço. E também tem pessoas que dependem do bom humor, né? Não gosta que comenta, né? Gosta que fica perguntando.
Aí, no decorrer do vídeo, que der pra gente estar pegando aqui, a gente vai estar comentando pra vocês. Aqui, ó. Incrível. Aí, 10 reais, ó. Óculos. Doce Cabana. É calça moletom R$45. As bermudas 20. Camisa regata 25. Olha os tapão azul, né, grandão. O jogo R$20. Opa. Semana passada o tempo tava fechado, agora jogo de lençol, sempre tá esse mesmo preço, redondando R$20. Junto, cara. Falou. Água bem gelada é R$1. Aí eu... Não. É espadona, né? Samurai. Pode colher, menino. Incrível. Aí, pessoal, peça íntima R$20. Aí, camisa R$25, top da Nike. Olha, pessoal, camisa da Nike, ó. 2 por 50. Excelente preço. Garganta meio seca. Aí, bola 18. Aqui, esse é nerd? Não. Pode escolher, gente. Vamos chegar pra dar uma olhadinha. Eu não lembro. Você é José, não lembro. Só dois. Você era criança, ele era. Era, com certeza. Uma bermuda 20, top. Quero cerveja. Aí tem os R$40. O conjunto 70 a 35, 45. Agora tá disfarçando. Olha.
As blusinhas, 15 reais. Bermuda, 20 reais. G1, G2. Ela não achou. Sacola, 10 reais. Espaia não, G20 aqui é 20. Não espaia não, relógio que 20. Não espaia não. Gente, tá acabando as filas, vocês estão sabendo? As facas, as navalhas. Tampa de vidro. Olha aí, moçada. P.U.M. cheio de chuva. O que é o nome desse? Dois, né? O quê? Ô, Biel. Mochila bonita. R$80, 50, 60. Brusinha 60. Top. Top show. Aqui ó, saiu do portão da Basílica. Lado direito. Aí vocês encontram aqui, ó. Roupinha de criança, tudo aqui, ó. Só vem reto. Essa ala aqui já sai direto aqui na rodoviária. R$65. R$49,90. Excelente preço. As bermudas na top. Tô vendo o preço. Calça, leg. Aqui tá aqui para o R$65. Aquelas calças elásticas. Lá de cima. R$70. Ferragem, desculpa, né? Ferragem, sem em qualquer lugar.